Nesse vídeo, eu vou apresentar uma linha cerâmica que se destaca pelo acabamento com brilho. É a nossa linha Safira. Eu sou Elton Buriano, somos fabricantes de cerâmica decorativa na cidade de Porto Ferreira e fazemos a venda para todo o Brasil. Antes de começar o vídeo, se você não é inscrito no nosso canal, tem um botãozinho vermelho e se inscreve para acompanhar os nossos conteúdos semanais. Bom, pessoal, nesse vídeo nós vamos aqui apresentar a nossa linha Safira, tá? Então, esses acessórios decorativos são todos em cerâmica. Tem um detalhe que são essas pedrinhas de acrílico que simula a pérola, né? Tem esse detalhe aqui que é o pompom, que dá um charme especial para a peça, né? É legal a combinação das cores, o branco com o azul. Esse é o azul cobalto, né? Bem conhecido nas cerâmicas. Um destaque também, pessoal, para as peças, essa é uma pintura esmaltada. Então, o que que significa pintura esmaltada? Pintura esmaltada significa que tiveram duas queimas. E na segunda queima, ela tem um acabamento cuja proteção é maior e ela fica com mais brilho. Então, se você reparar, esses vasos, esses artigos decorativos, eles têm um brilho maior do que o que a gente vê costumeiramente nas cerâmicas, né? Então, olha só, centro de mesa, aqui um pote, né? Um vaso aqui com tampa, mais um outro aqui para você ver. Um parzinho de vasos. Então, nós, pessoal, como vocês já sabem, nós somos fabricantes de cerâmica na cidade de Porto Ferreira. E nós vendemos tanto para o varejo, em nossa loja virtual, quanto no atacado, para revendedores, lojistas. Olha só, uma peça um pouco maior também. Então, nós vendemos para todo o Brasil. Essa, pessoal, é uma das nossas linhas, tá? É a linha Safira, como eu disse, mas o nosso catálogo tem na descrição desse vídeo. Baixe o catálogo completo, você vai conhecer a linha completa. Nós trabalhamos com lojas de imóveis, de decoração, de artigos de presente, artigos decorativos, tá? E também, novamente, para você que é consumidor final, nós vendemos na nossa loja virtual. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, essa é uma linha esmaltada, né? Essa linha, ela tem esse brilho intenso, é super bonito, nossos clientes gostam bastante, tá bom? Se você curtiu o vídeo, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Eu quero saber a sua opinião sobre a nossa linha Safira, sobre esse vídeo, se eu te ajudei, se você gostou, tá bom? Obrigado por ter assistido o vídeo até o final e até a próxima.